Quando o medo se instalar e a incerteza atormentar sua mente, e quando o desânimo e a tristeza golpearem seu coração, recorra com fé ao salmo do arcanjo Miguel, repetindo-o 7 vezes. Este salmo não apenas desbrava caminhos, mas também anula a inveja e se revela uma poderosa defesa contra práticas de bruxarias, maldições e tudo que for negativo. Ele se mostra um aliado nos desafios profissionais e nos embates judiciais, ao mesmo tempo em que promove a harmonia nos relacionamentos afetivos e profissionais. Além disso, fortalece os laços de amor entre pais e filhos, propiciando saúde e longevidade. Sua luz ilumina os desesperados, facilita as jornadas de viagem e oferece auxílio em concursos e estudos, enquanto apaga as cicatrizes deixadas por mágoas e injustiças. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Inclina-me os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, e eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, ou sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, e enquanto consultavam juntos contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo, tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me pela tua benignidade. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, envergonhados sejam os ímpios, emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com arrogância e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual mostraste aos que confiam em ti perante os filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, dos desaforos dos homens, tu os ocultarás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua benignidade para comigo numa cidade sitiada. Eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Inclina-me os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, e eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias.
E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, ou sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, e enquanto consultavam juntos contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo, tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me pela tua benignidade. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, envergonhados sejam os ímpios, emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com arrogância e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual mostraste aos que confiam em ti perante os filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, dos desaforos dos homens, tu os ocultarás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua benignidade para comigo numa cidade sitiada. Eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Inclina-me os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, e eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, ou sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, e enquanto consultavam juntos contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo, tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me pela tua benignidade. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, envergonhados sejam os ímpios, emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com arrogância e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual mostraste aos que confiam em ti perante os filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença,
dos desaforos dos homens, tu os ocultarás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua benignidade para comigo numa cidade sitiada. Eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Inclina-me os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, e eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, ou sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, e enquanto consultavam juntos contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo, tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me pela tua benignidade. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, envergonhados sejam os ímpios, emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com arrogância e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual mostraste aos que confiam em ti perante os filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, dos desaforos dos homens, tu os ocultarás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua benignidade para comigo numa cidade sitiada. Eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Inclina-me os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, e eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso.
Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, ou sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, e enquanto consultavam juntos contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo, tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me pela tua benignidade. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, envergonhados sejam os ímpios, emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com arrogância e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual mostraste aos que confiam em ti perante os filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, dos desaforos dos homens, tu os ocultarás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua benignidade para comigo numa cidade sitiada. Eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Inclina-me os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, e eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, ou sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, e enquanto consultavam juntos contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo, tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me pela tua benignidade. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, envergonhados sejam os ímpios, emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com arrogância e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual mostraste aos que confiam em ti perante os filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, dos desaforos dos homens, tu os ocultarás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor,
pois fez maravilhosa a sua benignidade para comigo numa cidade sitiada. Eu dizia na minha pressa: estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Em ti, Senhor, confio, nunca me deixes confundido, livra-me pela tua justiça. Inclina-me os teus ouvidos, livra-me depressa, sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza, assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam, pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo o meu espírito, tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas, e eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias. E não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado, consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre. Porque a minha vida está gasta de tristeza, e os meus anos de suspiros, a minha força descai por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos, os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles, como um morto, ou sou como um vaso quebrado. Pois ouvi a murmuração de muitos, temor havia ao redor, e enquanto consultavam juntos contra mim, intentavam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo: tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos, livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo, salva-me pela tua benignidade. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado, envergonhados sejam os ímpios, emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas mais com arrogância e desprezo contra o justo. Ó! Quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual mostraste aos que confiam em ti perante os filhos dos homens. Tu os esconderás, no secreto da tua presença, dos desaforos dos homens, tu os ocultarás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa a sua benignidade para comigo numa cidade sitiada. Eu dizia na minha pressa: estou cortado de diante dos teus olhos, não obstante, ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a te clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos, porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos, e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor.